A Prefeitura Municipal de Confresa estará realizando nesta sexta-feira, dia 13 de julho, pela manhã, um leilão de sucatas de veículos e de máquinas pesadas. A realização do leilão será através do leiloeiro Kleiber Leilões. Serão 20 lotes de sucatas entre veículos, caminhões, máquinas pesadas, tratores e mais 8 lotes de veículos em bom estado de conservação e rodando. Os lotes já estão todos separados, já estão até marcados já em números e qualquer um pode participar. A inscrição vai ser aqui presencial, o leilão presencial, e todos podem participar do leilão. Qual que é o horário de início aí do leilão na sexta-feira? Vai iniciar às 7 e o horário para finalizar não tem. Enquanto for tendo sucatas, carros aí para leiloar, vai continuar. Tem que chegar com antecedência para ir fazendo os cadastros, tudinho dos lotes. São vários veículos que vai ser leiloado e muitas sucatas aqui. Tem bastante sucata aqui. Sucata de máquinas pesadas, tem Unos, tem vários carros aí.